Você sabia que existe um animal que já nasce com uma armadura natural? Parece coisa de filme, mas ele é real. Pequeno, silencioso e cheio de habilidades, o tatu vive escondido entre a terra e a vegetação. Seu corpo é protegido por placas duras, que funcionam como uma verdadeira armadura. Enquanto muitos animais fogem do perigo, o tatu confia na proteção que a própria natureza lhe deu. Além disso, ele é um escavador incrível. Com garras fortes, consegue cavar túneis em poucos minutos, criando abrigo e procurando alimento debaixo da terra. Mesmo sendo pequeno, o tatu tem um papel importante na natureza. Às vezes, os animais mais discretos são também os mais impressionantes.